diferente, professor Maurício. Aula diferente. Até porque nós sugerimos, assim, foi uma sugestão, em uma das aulas anteriores, nós fizemos uma sugestão. Né? E a sugestão foi, era uma questão, uma quarta questão de atividade, que não era uma questão, era uma conversa sobre Enem. E aí vocês acharam que nós íamos esquecer, passou outra aula, veio outra aula, não esquecemos. Não esquece de nada, que a memória é boa. A gente só estava organizando o terreno para agora poder mostrar para vocês. Tá, professor, o senhor falou assim, resolve uma questão do Enem todo dia. Tá, mas como é que a gente vai resolver uma questão do Enem? Tem questão do Enem que a gente pega e não sabe nem o que fazer. Como é que a gente vai fazer agora? Então, nessa aula de hoje, nós vamos apresentar para vocês algumas questões do Enem aleatórias, tá? Questões aleatórias, questões simples, porque nós não pegamos questões complicadas ainda, questões simples, mas questões aleatórias. Pode ser um assunto lá de fração, pode ser um assunto lá de razão, porcentagem, é aleatório. E vamos mostrar para vocês como que eu devo olhar para a questão e lendo e falar, é assim, é isso, é aquilo. Então, a aula de hoje vai ser um direcionamento para vocês começarem a estudar e a pensar no Enem. Muito bem. E melhor que isso, é que essa é só a primeira de algumas que vem por aí. Então, a gente começa hoje uma aula específica para questões do Enem, mas é volte e meia, que nem diz o povo, né? Volte e meia. De vez em quando, a gente vai colocar aí questões no meio dos assuntos, dos conteúdos, a gente vai colocar aulas assim também, tá? Nessa pegada específica de questões do Enem, porque aí a gente já vai preparando vocês, trabalhando com vocês. Então, essa é a primeira de muitas que vão vir aí nas outras unidades também, e que a gente vai estar trabalhando com vocês, tá? Viu que é a aula do Enem, já sabe que são questões que a gente vai resolver juntos e que vocês vão perceber que não é bicho de sete cabeças, não, né? Que a gente tem condição sim, a gente tem capacidade muita de resolver muitas coisas, às vezes pelo raciocínio lógico, né? Através do pensamento crítico mesmo, da leitura, interpretação e fazer aquela análise e já conseguir responder. Claro que outras, se você tiver um conhecimento mais específico, é de fórmulas, né? Isso. De equações e tudo mais. É mais rápido, mas dá tudo certo, tá? E aí a promessa é, nessa primeira aula, nesse primeiro contato, são questões aleatórias. Nos próximos contatos, nós já vamos tentar direcionar para o conteúdo estudado ou para conteúdos que virão, né? Para dar aquela motivada em vocês, falar assim, olha, o Enem faz assim. Aí nas aulas a gente mostra como que a gente costuma dar aquela driblada na situação para poder chegar no ponto mais... Legal. Tranquilamente. Beleza, então vem com a gente. É dia de aula 23, olha lá. Na aula 23, então, a gente vai trabalhar um super Enem ativar, ou seja, vamos ativar o conhecimento de vocês, vamos ativar a memória, tudo, né? Essa aula vai ser muito legal, porque a gente vai trabalhar conteúdos de matemática aplicados em questões do Enem. Então é assim que a gente vem. E nessa pegada de conteúdos aplicados em questões do Enem, nós temos alguns direcionamentos, nós temos algumas informações, alguns detalhes. Você vai se deparar, por exemplo, com uma situação de, na leitura, eu vou procurar a palavra-chave. Na leitura, eu tenho que ver qual é esse conteúdo de matemática que está aplicado. Qual é o conteúdo aplicado? E aí eu vou começar a desenrolar e vou começar a ter uma desenvoltura um pouco melhor. Verdade. Então, é uma aula que a gente começa tendo que conversar muito, porque tem aluno que já tem uma certa resistência com o Enem. E nós queremos trabalhar em vocês uma resistência para o Enem, não é? É verdade, tem diferença, né? É diferente. Resistência com o Enem é tipo assim, ah, não quero nem saber, não vou estudar, não vai dar certo. E a resistência para a prova do Enem, você se sente cada vez mais fortalecido, né? Mais preparado, aí você vai resistir de fato no dia da prova e vai se dar bem, certo? Certinho. Dia de oferecimento, vamos lá, o oferecimento do dia vai para... Ah, não, hoje o oferecimento tá muito especial, pessoal, mas nem te conto. Tá, primeiro que essa turma é linda, né? Turma linda. É que a professora veio junto, ó. A professora veio junto. Não te conto quem é essa professora. Conhece? Acho
Acho que eu já vi já a foto viu? dela. E eu, gente, vocês não sabem. Professora Sula, minha amiga de longa data. A Sula, a gente foi amiga, assim, quando eu cheguei em Rondônia, há alguns anos atrás, né? Tipo, bem... muitos anos atrás. Então, eu e a Sula, nós temos uma amizade muito legal, assim, de convivência mesmo, de conviver na mesma casa, de conviver com as famílias. Muito legal ver você aí conduzindo a turma com esses meninos bem lindos mesmo, bem legal. Eu? E o meu coração se enche de saudade, se enche de alegria. Sula! Eu sei que olhando os alunos, né, e a característica deles, eu sei que deve ser alguma escola de Paraná para lá, aquela banda de né? lá, daquele os alemãozinhos, né? É. Olha lá, né? Então, Sula, um abraço para você, um beijo muito grande, tá? E a gente tá junto desde sempre e agora mais ainda, né? E, claro, um abraço para os meninos. Mas aí a gente precisa revelar também de onde vem essa turma. De onde são. Não, eu acho que para a galera que ouve a professora Lúcia falando aqui, por onde já morou... É, porque né? eu sei que ela morou em Cacoal, Espigão e aqui em Porto Velho. É um dos três. Porto Velho não é, porque eu não vi essa escola aqui em Porto Velho. Não, eu sempre ou falo... É Cacoal, qual ou é a escola que eu sempre falo? É a escola não, o município que faz até a rima. Fulano, tá no meu, tananã. Ah, do meu coração? Uh-huh. Então é de Espigão. Espigão, muito bem. Então a escola de hoje é a escola Jean Piaget. O polo é o Brás Cubas. Espigão do Oeste, né, gente? Já morei aí quase 8 anos da minha vida em Espigão e sempre falo, Espigão mora no meu coração. É verdade. E foi muito interessante, porque a Sula me relatou, né, que os meninos falavam, porque ela chegou na mediação já no final do primeiro ano, matemática já tinha acontecido. Nós não fomos os primeiros do ano passado, sim, né? Sim, no primeirão. Primeiro ano, aí a Sula me relata que eles falavam, as aulas de matemática, muito legal as aulas de matemática. Ela nunca imaginava que era comigo, né? Aí um dia desses, aí antes de começar o segundo ano, ela ficou sabendo que eu era a professora ministrante aqui. Mas muito legal a gente recordar aí os nossos então, tempos, então, né? Então eu penso que... merece um processo para a gente ir lá. Eu também acho, eu acho que merece, né? Uma visitinha, não merece? Vamos conversar com o nosso gerente. Verdade. É. A gente trouxe umas recordações aí, algumas fotos antigas. Não precisamos mostrar as fotos antigas, tá, gente? Por favor, me poupe dessa parte. Eu acho que eu tô melhorzinha agora, eu acho. É. Né? Eu não vi as fotos antigas. Não, nem vai ver, eu não vou mostrar. Eu vou ver as fotos. Mas vamos organizar uma visita em Espigão, visitar a professora Sula, os alunos e demais localidades aí de Espigão do Oeste, tá bom? Fica aqui o nosso abraço, beijo no coração para todos vocês. E vamos lá em frente então, né? A aula é hoje especial, aula do Enem, né? E a aula do Enem, ela vai começar, a gente sempre nessas aulas, a gente vai dar dicas, a gente vai dar caminhos... a gente vai resolver questões, a gente vai fazer de tudo um pouquinho, tá? E aí, claro, né, vocês vão absorvendo as ideias, vão vendo que cada vez é mais possível, né, de se tirar uma nota boa, né? Tem a parte da redação também, né, que a gente sempre salienta aqui. A gente sempre fala, porque assim, nós estamos aqui para trabalhar a matemática, mas o nosso papel de orientador, de professor, é mostrar para vocês o todo. E a matemática, ela ajuda nesse senso interpretativo, esse senso crítico, na hora de, por exemplo, escrever a redação. Sim, pois é. Então vamos para frente, né? Vamos lá na telinha estudar um pouquinho sobre o Enem. Olha lá. A matemática é a ciência do raciocínio lógico e abstrato, que estuda quantidades, medidas, espaços, estruturas, variações e estatísticas. Uou. Se você depois pegar, por estuda exemplo... Estuda tudo isso. Tudo isso aí. Isso aí é o que nós chamamos de... competências da matemática, ou eles chamam lá no SAEB dos distratores, não é? São os nossos pontos de apoio. A matemática é usada como uma ferramenta essencial em muitas áreas do conhecimento, a gente vive dizendo isso, né? Ou seja, contribui com a física, com a química, com a biologia, né? E traz aí também um complemento nas engenharias, na arquitetura, muito bem, na medicina, em todas essas ciências sociais e exatas e todas as que dependem dela, né? Então a matemática traz essa contribuição muito, muito importante mesmo. Sendo assim, olha lá como que acontece no Enem, nessa contribuição toda, né? Ah, vamos falar um pouquinho antes disso? A gente pode até deixar aqui o gráfico, mas vamos falar aqui
do percentual de questões de matemática no Enem, né? Isso, o formato da prova. É, né? O formato da prova. A prova é dividida por área de conhecimento. E aí nós temos quatro áreas de conhecimento. Quatro áreas de conhecimento. Ciências, linguagens. Linguagens e suas tecnologias. Vai entrar. Código, linguagens e suas tecnologias. Isso. Ciências humanas. Aí nas linguagens entra a língua portuguesa, educação física. Inglês ou espanhol. Artes. Artes, isso, literatura, né? esses conhecimentos ali. Aí vem ciências humanas. Ciências humanas. Que entra geografia, história, sociologia, filosofia. Essa parte, né, da humanas. Aí vem a ciência da natureza. Ciência da natureza. Com três, né? Química, física e biologia. E aí, uma área de conhecimento sozinha. Que fica sozinha, isolamento social, sozinha. É a matemática, olha. Né? Olha. É. Aí, por isso que ela é tão... É o foco de muitas escolas, né? De muitos trabalhos dos professores aí. Por quê? Porque ela realmente, de fato, representa um quarto da prova. Né? Então, um quarto, 45 questões das 180 são de matemática. Então, é muita questão. Porque as outras vão se dividir. Por exemplo, 45 questões de natureza, vai ficar 15 de biologia, 15 de física e 15 de química. E a matemática não. A 45 só lamente, né? De matemática. Então, e além dessas 45 de ciências de natureza, lá no meio, eles ainda colocam questões, por exemplo, de física, que envolvem muita matemática. Então, quer dizer, a matemática, ela pega esse segundo dia quase todo ali e nós precisamos estar... Tem que estar assim. Olha, é mais ou menos assim. É verdade. Tá, e aqui está falando da matemática no Enem, que já é uma divisão dentro da matemática, quais conteúdos se salientam mais. A gente, né, tem mais propriedade para dizer. Então, 25%... Matemática financeira e estatística. Nós já fizemos estatísticas no primeiro ano, começamos também com estatística no segundo ano. Já reforçamos. Matemática financeira também, falamos lá de porcentagem, juros, simples, juros composto. Vocês precisam ter um domínio nessa área de conhecimento. Por quê? Porque essa banca que está voltando agora, a Cebrasp, ela tem um carinho especial por estatística e matemática financeira. 25%. É. Aí 25% também são os outros, né? Não, mas vamos aqui, ó. Geometria espacial juntamente com a plana, dá praticamente uns 25% também, ó. 24% aqui, 24%. Ó. 12 da plana com 12 da espacial. Então a geometria também representa muito da prova, tá? Então pode se preparar. E, aqui o laranjinha tem outro detalhezinho aqui, rapidinho, na geometria. Tá, porque aqui ele colocou plana e espacial, mas nos outros entram alguns conhecimentos de geometria analítica, que também tem caído muito, e alguns outros pontos de projeção ortogonal, que também é geometria. Então, geometria, ela tem ocupado um número muito maior. Tanto é que ela é o primeiro lugar, né? É o primeiro lugar. No ano passado, nas últimas provas, ela chegou a bater 27%, 28%, porque entra aqui nos outros... A geometria analítica, terceiro ano, e as projeções, que para alguns pensadores não se encaixa nem na plana nem no espacial, mas é um campo da geometria, projeção. Legal, então bora ver. Aí tem outros percentuais aqui de equações, tem a parte de probabilidade de análise combinatória, né, e as sequências, que é progressão geométrica. Aí, enfim, né? Mas vamos lá. É hora de resolver questões e aí entender como funciona cada caso. Então a gente preparou algumas aqui especiais para vocês de assuntos aleatórios, mas que a gente resolve junto, tá bom? Vamos lá? Primeira questão do Enem, olha lá. Questão 136, o Enem é o de 2019 na prova amarela. Beleza. Prova amarela tá no campinho vermelho, que é para dar uma bugadazinha boa. Uhum. O boliche é um esporte... cujo objetivo é derrubar com uma bola uma série de pinos alinhados em uma pista. A professora de matemática organizou um jogo de boliche em que os pinos são garrafas que possuem rótulos com números, conforme mostra o esquema. Então, olha só, o Enem sempre começa a questão contextualizando o que ele vai perguntar. A prova do Enem é uma prova sociopolítico-cultural-econômica. Quer dizer, ela vai envolver coisas sociais, culturais, esportivas, tudo que faz parte do nosso dia a dia. Em cada questão será contextualizado esses detalhes. Então aqui ele fala sobre o jogo do boliche.
E aí mostrou um jogo montado por uma professora. Ali nós temos, olha, 3, 6, 9, 10 pinos. E já percebemos uma coisa. Dentro desses pinos tem número decimal, tem fração e tem número percentual, tem porcentagem. Então a nossa cabeça já tem que pensar em alguma coisa ali com porcentagem, fração e decimal. Pois é, então vamos lá. O aluno marca pontos de acordo com a soma das quantidades expressas nos rótulos das garrafas que são derrubadas. Se dois ou mais rótulos representam a mesma quantidade, apenas um deles entra na contagem dos pontos. Um aluno marcou 7,55 pontos em uma jogada. Uma das garrafas que ele derrubou tinha o rótulo 6,8. Ah, então esse já foi, né? Uhum. A quantidade máxima de garrafas que ele derrubou para obter essa pontuação é igual a... Bom, então nós já sabemos que ele derrubou uma garrafa. Uma, nós já sabemos que ele derrubou, certo? Certo, que vale 6,8. 6,8. Essa aqui, já estava com a setinha. Essa aqui já essa foi derrubada. Essa ele derrubou. Agora temos que saber nas outras... Ele fez 7,55 pontos, né? Isso, então tem que saber quanto que somam as outras garrafas, é, né? É, tem que diminuir de 6,8, né? Beleza. Pra ver o que, que resta pra gente, né? Pronto. Então vamos fazer a pontinha aqui, que é melhor, que aí a gente 5. Já... 5. Isso, deixa eu tirar essa setinha aqui pra gente fazer certinho. 5, 15... Aí ficou 15, 7... 7, ali emprestou 6... 0,75. Pronto. É o que ele tem pra fazer de pontuação. Beleza. Né? Então isso aqui é o ponto... começo. Mas vamos lá. Tem algumas coisas no texto que precisam nortear o nosso estudo. Uhum. Que são chamados de palavras-chave. Verdade. Então, quando a gente salienta algumas palavras-chave, claro que aqui a gente está fazendo devagar, né? Lá no dia você vai fazer, já na leitura já vai salientar. Então, quais são as palavras-chave dessa questão? Soma dos números marcados na garrafa, que foi nós subtraímos lá, é, não foi? É, isso mesmo. Também, garrafa com o mesmo valor só conta uma vez. Uma vez. E também agora a gente vai ver a aplicação lógica matemática de onde isso está se aplicando. Qual o assunto? Qual é o conteúdo? É, né? Como é que eu vou trabalhar? Bom, para obtermos a maior quantidade de garrafas, nós temos que fazer o quê? Somar, não é? E o detalhe importante, garrafas com números iguais, escrito em formatos diferentes. Nós estudamos matemática financeira e vimos que a porcentagem pode ser escrita em forma de fração e em forma de número decimal. Então, quer dizer, é o mesmo número, só que escrito de outra maneira. Ainda tem o detalhe dos números, das frações equivalentes. Verdade. Então, a gente tem que ver quais aqui tem valor de 0,75? Isso. Então, vamos lá. Essa aqui já foi? Né? Tem algumas que já são bem específicas, né? Ó, por exemplo, essa aqui já é uma, né? 0,75. Uhum. E 0,75, se nós formos ler de maneira certa, é 75 centésimos. 0,75 é o mesmo que 75%, né? Isso. Centésimos, né? Que é o mesmo que 75%. Então tem lá, ó, 75%. Ah, então tem essa. Tem. E se nós simplificarmos 75 centésimos, vai dar 3 quartos. Ah, então, se eu dividir 75 e 100, dá para a gente fazer uma simplificação aí por 25, né? Isso. Isso, posso dividir por 25? Que pode. 75 por 25, 3. 100 por 25, 4. 4. Então, é o mesmo que 3 quartos? 3 quartos. 3 quartos, essa aqui também serve. Serve também. Vou pegar o roxinho aqui. Essa aqui também serve. Tá, mas garrafas de mesmo valor... Só conta uma vez. Tá. Então até aí tem 3. Só que 3 quartos, se eu multiplicar por 2, o numerador e o denominador vai dar 6 oitavos, não dá? 6 oitavos? Tem essa? Tem, ó. Ah, tá. Oitavos. Antes disso, se é 75%, não é 34, né? Não, é 34. Isso é uma coisa óbvia, né? E se é 3 quartos, não, não pode ser 4 terços. Não pode ser 4 terços, isso mesmo. E 3 quartos é um número menor do que 1, então não pode ser 3,4 nem 4,3. Se é 0,75, não tem nada a ver. Não dá, é menor que 1. Os 6 oitavos a gente já disse que... É equivalente. É equivalente, né? Agora tem o 9 dozeavos. 9 dozeavos. Vamos simplificar o 9 dozeavos? 9 sobre 12, né? Dá pra gente simplificar por quem? Por 3. Por 3, né? Olha lá. 9 por 3? 3. 3. 12 por 3? 4. 4. 3, então, 4. 3 quartos de novo. Então, 9 sobre 12 é a mesma coisa que 75 sobre 100? Isso. Legal, né? As frações equivalentes. Então, 9 sobre 12 também serviu como resposta, né? Beleza. Só que a pergunta é, então todas essas aqui têm mesmo valor. Tem mesmo valor. Tem mesmo valor, né?
Então vamos lá na pergunta? Vamos. São quantas de mesmo valor aqui? Uma, duas, três, cinco. Quatro, cinco, né? Só que aí vamos ver a pergunta, né? É, porque a pergunta tem uma questão de máximo, né? Isso. Olha lá. Ah, cadê a pergunta? Vamos voltar. Tá aqui a pergunta, né? A quantidade máxima de garrafas que ele derrubou para obter essa pontuação é igual a... Ah, então calma aí. Não é a quantidade máxima de garrafas que ele derrubou para somar aquela pontuação, mas foi para fazer a pontuação. Então são todas que ele derrubou. Eu tenho que contar todo mundo. Tem que contar todo mundo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis garrafas. Seis garrafas. Se ele derrubar mais uma dessas que está riscadinha com X de azul, vai passar. Passa da pontuação. 7,5. Porque as outras garrafas de mesmo valor têm mesma pontuação. Não conta uma vez só. Então, o máximo aqui é seis. Muito bem. E aí, o que vocês acharam? Beleza? Foi boa essa? Ó, uma questão só de número decimal... Número, só. Né, fração, passando para decimal, simplificação de fração, isso aqui é do sexto ano, né? Sexto ano. E aqui, ó, aqui, olha lá, nós fizemos um combinado com vocês, nós pedimos para vocês, sugerimos que fizessem uma questão por dia. Acabou essa questão, o que você vai fazer? Ah, já fiz. Não. Você vai elaborar um mapa mental. Qual é o tema central aqui? Frações equivalentes. Números diferentes que têm o mesmo valor. Aí eu posso até ressaltar lá em cima a porcentagem, porque a porcentagem pode ser fração, pode ser decimal. Mas aqui você viu que o ponto-chave do enunciado foi trabalhar com os números nos seus diferentes formatos. São frações equivalentes ou simplificação de fração, que nós fizemos lá com 9 dozeavos. Uhum. Dividimos por 3 por 3, deu 3 quartos. Então, olha já o mapa mental, frações equivalentes, aí simplificação de fração, frações equivalentes, frações, transformar fração em número decimal em fração, transformar fração em porcentagem. Tudo isso envolvido numa questão só. Uma questão. Só que são coisas que são bem básicas, vamos dizer assim, né? E aqui fica detalhe, tá? As palavrinhas mágicas na matemática, tá? Pelo menos... Somente, máximo. Mínimo, máximo. Então, quando diz a quantidade máxima de garrafas que ele derrubou, você vai ao extremo, é o máximo. Ele pode ter derrubado todas essas aqui com o roxinho aqui, porque todas elas têm mesmo valor, e lembra que o mesmo valor conta uma vez só? Só conta uma vez. É. Agora, as demais ali, ó, se derrubar elas, aí passa a regra da pontuação. Isso. Joia? Muito boa. Legal, questão, né? Boa. Boa, boa. E aí, olha só, vai gastar aqui no máximo 20 minutos, porque é o tempo de resolver... Achar a resposta certa e depois fazer o resumo. 20? No mínimo. 20 minutos para fazer? Uma questão só. Eles em casa, estudando. Ah, tá. Que susto. Achei não, que era não, no Enem. Não. Porque o Enem tem a média de 3 minutos não, por questão. Isso aqui você está estudando. Você está se preparando para a prova ainda. Você tá 20 minutos para você... Tá... Acabou a questão, você fecha o material... Toma um suco, um né? Toma um tererê. Eu já vou avisar a turma, tá? A Sula e a galera aí, quando esperar a gente lá na GPAG no Brás Cubas, é café, tá? Ah, professora então, Lúcia, então é café. Só no mês que vem. Eu tô até outubro sem café, então eu tô no propósito. Mas depois eu posso. A gente também não vai conseguir ir lá antes disso, né? Nós vamos depois, lá pro final do ano. Eu tava pensando na extra classe aí, pensar já num projeto. Ah, pode ser. Legal, fechou. Ei, mas aí prepara o café, professora Lúcia, e o tererê, professor Valmir, tá? Não, o tererê eu levo, não se preocupa não. Ah, é? Leva. Eu não ando sem. O café tem que ser da hora, tá, gente? Eu não vou levar, eu espero. Agora um bolinho de milho, uma coisinha assim, quiser, né? Se quiser agradar o professor, só coloca umas 10 garrafas de 2 litros no freezer para congelar, que é para não faltar o gelo. Então pronto, fechou. Para nos agradar é facinho. Beleza, vamos lá, mais uma? Na telinha, então, mais uma questão do Enem. Vamos lá, avançando aqui um pouquinho. Será que você entendeu? Vamos rever aqui a parte de porcentagem, só, um resumão, né? Isso, um resumão que sempre ajuda, né? Isso. Vamos lá, 12% é o mesmo que 12 por 100, que é 0,12. 12% isso, é percentual, fração fracionada, decimal. Decimal. Certinho? Certinho. Legal esse slide aqui, ó. Parabéns. Vamos lá, então, vamos entender como funciona mais uma. E agora a questão é 148, o Enem de 2020. O gerente de uma loja de cosméticos colocou à venda 5 diferentes tipos de perfume, tendo em estoque na loja a mesma quantidade de cada um deles. Olha aí, ó, a mesma quantidade de cada um deles.
O setor de controle de estoque encaminhou ao gerente registros gráficos descrevendo os preços unitários de cada perfume em real e a quantidade vendida de cada um deles em percentual, ocorrido no mês de novembro. Olha que interessante. Ele deu dois gráficos, um com o preço de cada perfume e um com a quantitativo de vendas. E o mais legal de tudo, que é a palavra-chave do texto, o percentual deles, eu não sei quantos perfumes tem, sei que tem a mesma quantidade. Então a gente pode trabalhar... Pode trabalhar como se fosse 100 perfumes. 100 perfumes, aí, né? Porque aí 100 perfumes, 13% é 13 perfumes. 13 perfumes. Aí ficou mais fácil. Certinho. Certinho. Então lá, se é a mesma quantidade, vamos trabalhar aqui com a quantidade de 100 perfumes? Isso. Aí a porcentagem fica perfeita, fica perfeita. 13, 10, 16... Então do perfume 1 a gente tem 13. Perfume 1, 13. Aí do perfume 2, aqui é o valor, né? É o preço, valor. Não é a quantidade, não. Tava contando. 10 perfumes, 16. 10 aqui, 16 aqui. Temos 29 e 32. 29 e 32. Aí a pergunta é: dados a chegada do final do ano e o aumento das vendas, a gerência pretende aumentar a quantidade estocada do perfume do tipo que gerou a maior arrecadação em espécie em real no mês de novembro? Não do que vendeu mais, o que deu maior retorno. Se que fosse o que vendeu mais, seria o perfume 5, né? Que vendeu 32 unidades, vamos dizer assim. E tem muito aluno que já vai direto no 5. É, pois é. Nessas condições, qual o tipo de perfume que deverá ter maior reposição no estoque? É aquele que deu mais lucro e não aquele que vendeu mais. Porque a gente pensa no que vendeu mais, né? Porque, no caso, tem menos em estoque, né? É. Aí, nós já falamos para vocês. Na leitura, a gente já foi ressaltando as palavras-chave, os pontos, porque é o que vocês precisam entender. Agora, para nós sabermos quem deu o maior retorno financeiro... É só multiplicar, então? É só multiplicar. Esse por esse. Isso. Esse por esse. E assim a gente vai, fazendo um vezes aqui. É isso? Só isso. Então, vamos lá. Então, vamos multiplicar. Perfume 1. Vou até pegar outra corzinha aqui. Até vou colocar embaixo do perfume lá, não dá não? É, pode ser. Perfume 1, 200 vezes 13. 26, 2, 0. 2,600. 2 vezes 13, 26, 2, 0. Uhum. Perfume 2, 170 vezes 1700. 10. 1.700. E agora, 150 vezes 16. Bom, fica 160 mais 80, 2.400. Uhum. O perfume 4 já é 2.900, né? 29 vezes 100. E o perfume 5 é 32 vezes 8. 256 com zero, 2.560. 2.560. Qual foi o perfume que deu mais lucro, então? O 4. O 4, né? Que olha, tá no preço mais baratinho, vendeu mais. Mais, isso mesmo. Então, o que deu mais renda foi o perfume 4, que é melhor ter reposição dele logo em seguida. Porque viu? Ele vendeu bem, né? Viu que não é nada assim muito extraordinário? Sabe o que eu estou percebendo aqui de legal? Nós falamos que seriam questões aleatórias, né? É. Mas a primeira envolveu um pouco de porcentagem, fração, decimal, que nós trabalhamos em matemática financeira. E a segunda envolveu a parte de estatística. Que trabalhamos em estatística, gráficos, tabelas. Então não está nada aleatório, né? Na verdade, está dentro do assunto que a gente vem trabalhando com vocês. Mas é porque tudo que a gente trabalha com vocês tá é passível de cair aí nas avaliações do Enem, né? Vamos lá, então? Vamos. Mais uma, mais uma. Mas antes disso, olha aqui, a gente avançou até as palavras. É porque nós estamos falando no texto. É, já fizemos isso. Porque a gente começou muito. Hoje a gente tá, ainda bem que não tem intérprete hoje, porque... É, tá chegando o intérprete pra gente. Eu tô preocupado. Hoje a gente tá brigando pra falar. Eu tô preocupado com o intérprete. Né? Ó, essa questão de elencar as palavras-chave, o raciocínio lógico-matemático, a gente já tá trabalhando com vocês a partir do momento que a gente vai lendo a questão. Então a gente trouxe aqui, vai ficar no slide aí, material vai pra vocês, esse material, mas a gente já vai avançando a etapa aí, já vai fazendo a leitura junto com o texto, tá bom? Beleza! Vamos lá na telinha então, palavras-chave, a gente vai recordar um pouquinho. Mesma quantidade de cada um deles, por isso que a gente fez uma relação com 100 perfumes, né? Aumentar a quantidade estocada do que gerou maior arrecadação. E aplicação, lógico, é a gente analisar o gráfico. Fazer multiplicação. E o grande truque é usar o 100 como base para o cálculo. Porque ele falou que é a mesma quantidade, só não poderia usar o 100 se não fosse a mesma quantidade. Devagar, aí... Vamos recordar primeiro um pouquinho sobre a estatística? Ah, os gráficos, né? Falamos, temos uma aula de gráficos, isso. Já acho que nem precisa. Isso aqui é um resumão, né? Para eles estudarem até depois. Até porque foi recente, né? Foi. A estatística foi bem recente. Olha aí, isso aí já beleza, foi, vamos estudar isso gráfico, direitinho. E tudo mais. Legal, né?
Então, vocês relembram aí da aula anterior, as aulas anteriores aí, que a gente viu os tipos de gráficos? Ah, se ele fala, estatística, segmentos, se falar que não lembra, eu vou brotar numa sala agora. Você não tô lembrando, não. Eu vou pular na sala agora aí. Né? Sim. Aqui ficou faltando o histograma que nós falamos, isso, né? Que foi o pictograma, né? Segmentos ou linhas, a gente já sabe, cada lugar é. Na questão aqui, teve um gráfico com setores, né? De pizza. E teve um gráfico também de barras horizontais, né? Verticais. Verticais. Isso, barras ou colunas. E aí, eu acredito que o que deve estar pegando com eles ali é a questão do. Mas por que que usou 100? Porque 100, verdade, quando que eu vou usar 100? Porque a referência foi 100, né? Isso, olha só, sempre que você pegar uma questão, e aí eu estou falando de Enem, de concurso, pegou uma questão que fala de porcentagem e não te apresentou o total, você fica meio que no abstrato. Lembra que lá no começo falou que a ciência da lógica com o abstrato? Olha só, a lógica, falou 100, né? Deixou o abstrato lá, não tem perfume, falou só assim, ó, tem a mesma quantidade. Se eu pego um número qualquer, eu vou ter que calcular a porcentagem, eu vou pegar 50, eu vou ter que calcular 16% de 50 por 100. Se eu pego o 100 é como se fosse um número mágico, ele cancela a porcentagem, fica só o número. É, porque 100 é o porcento, né? Já fica fechado. 100 com 100. Anula e fica só o valor. E assim, né? A gente viu que a gente fez só duas questões. Só duas. Mas esse é o começo, tá? Que na próxima aula que a gente tiver GENEM. Três ou quatro. Três ou quatro. Só para vocês internalizarem o início de tudo, né? Trabalhando assim, palavras-chave, trabalhando esse contexto. Mas vocês viram que ali naquela última a gente já foi meio diretão, né? Foi lendo, já foi na questão. Marcando. Marcando, até porque no dia da prova é assim que vocês têm que fazer, tá? É um negócio meio rapidão, tá beleza? E a aula tá terminando já. Nossa, voou essa aula. Não. Brincando com os números. Vamos brincando com os números? Tá terminando. Beleza? Não brincando com os números, a gente vai estar falando um pouquinho mais sobre o Enem com vocês. Olha lá, então, na telinha, as dicas. Vamos lá. Pense matematicamente. Para muito além de aprender fórmulas, olha só, para muito além de aprender fórmulas e conceitos matemáticos, a preparação para o Enem, principalmente na reta final, antes do exame, que não é o caso de vocês. Nós estamos acelerando o processo antes. Deve-se concentrar também no treinamento de um certo pensamento matemático, que se refere à capacidade de ler um enunciado e identificar a lógica matemática por trás da questão. É aquele pulo do gato que nós demos na questão dos perfumes. Nós pegamos um gráfico de pizza que retratava a porcentagem de perfumes vendidos e transformamos a quantidade que era a mesma em 100. E aí já quase que matamos a questão só com isso. Uhum, legal, né? E aí, portanto, a prova de matemática do Enem também testa a capacidade de interpretação, com certeza, né? O tempo todo, do aluno. O aluno precisa entender todos os conceitos por trás das questões e relacioná-los aos seus conhecimentos. Por exemplo, uma pergunta que parece complexa, muitas das vezes, após um segundo de olhar mais apurado, pode ser resolvida com uma simples regra de 3. Isso aí a gente fala muito aqui para vocês, né? A gente fala muito para vocês. Então, é esses detalhes aí, né? Às vezes a gente olha assim e acha aquilo muito pavoroso. Aí quando a gente lê bem a questão, a gente faz um olhar mais profundo, a gente resolve ali com uma regra de 3, resolve ali com situações bem práticas, né? Um cálculozinho rápido. Uma multiplicação, divisão. Uma subtração, que foi o caso lá da questão do boliche. Subtraímos, já ficamos com o resultado. Né? Tinha que ser aquele número ali. Vamos procurar aquele número. Isso, só isso mesmo. Legal, né? A nossa primeira aula de Enem, a gente trabalhou com vocês duas questões, mas nas próximas a gente vem com mais, tá bom? Ficamos por aqui, mas já já a gente volta com uma revisãozinha e mais questões do Enem. Enem. Com certeza. Tá beleza? Até já!